sempre tudo aqui. Agradecer tudo. Veio. Tá de ar aí, bicho. Só aro doideira. Só aro filé, meu amigo. E olha a água, tá aqui, tem água, tem refrigerante. Aquela água também tem. Olha o salgado. Você bota no carro? Camarão, bota na teia. Tá aí na feira da Parangaba aí, ó. Tem de tudo que você imaginar aí, ó. De tudo, as variedades aí, ó. Caderno. Agora. Eu comprei, mano. Caramba, eu comprei, mano. Quem passa, né? É hora que esse cara passa ali. Essa sujeira. Ele ainda é cavalo. Pra você ter ideia. Eu nunca nem foi mexido. Eu olho pra ele, eu não vou matar uma fantasia. Eu não vou matar uma fantasia. Eu não vou Vou pegar o Hulk do cara aqui. É do meu uso. Aceito cartão. Mas ele tem que me pagar. Mas ele é uma coleção, né? Não é aqui pra remontar, não. Eu comprei ele na época do leilão e veio 8 carros deles. Aí eu nem testei, não. Tem uma flor.